E aí galerinha, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E olha só, hein? Morre a atriz Ruth Escobar aos 88 anos de idade. Essa grande atriz morreu nesta quinta-feira, entre 1h30 a 2 horas da tarde. A atriz Ruth Escobar sofria de Alzheimer e estava internada havia um mês no hospital, 9 de julho. Ela tinha 81 anos e deixa quatro filhos. Um quinto já morreu. A informação foi divulgada pela Associação de Produtores de Espetáculos Teatrais do Estado de São Paulo, organização que é proprietária do Teatro Ruth Escobar. O velório será realizado no próprio teatro, mas ainda não há horário nem data definidos. Também não se sabe ainda se será aberto ao público. A atriz emblemática do teatro brasileiro, Ruth Escobar, era na verdade portuguesa. Maria Ruth dos Santos Escobar nasceu na cidade de Porto em 1936. Ela se mudou para o Brasil, ainda menina aos 15 anos de idade. Aqui se casou com o filósofo e dramatúrgico Carlos Henrique Escobar, com quem embarcou para a França em 1958 para estudar interpretação. Montou sua companhia de teatro ao voltar para o Brasil a novo teatro em parceria com o diretor Alberto da Versa e com o protagonista Antígono América. Texto do marido. Em 1962, após algumas experiências de palco com a Mãe Coragem e seus Filhos, de Berlotte Brecht em 1960 e Males da Juventude em 1961, ambas dirigidas por Daversa, de acordo com a enciclopédia do Itaú Cultural, Ruth também era bastante envolvida com a produção cultural. Em 1963, abriu o Teatro Ruth Escobar, no Bexiga, na região central de São Paulo, com apoio da colônia portuguesa. A estresse deu com o Ópera dos. Os Três Vinténs, de Bertolt Brecht, texto que depois seria adaptado para Chico Buarque em a Ópera do Malandro. Cinco anos depois, o teatro foi palco de um dos mais tristes episódios da ditadura militar, quando o comando de caças comunistas, o CCC, invadiu o local onde se encenava a Peça Roda Viva de Chico Buarque, depredou o cenário e espancou os atores. Olha aí, galerinha, que informação polêmica para vocês. E você também ficou muito triste com a perda dessa grande atriz. Deixe o seu comentário, ele é sempre muito importante. E ajuda a gente no diálogo aqui. Eu sou Washington Lisboa e espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!